Hello, Chi. Oh, mia, but can we have a good endo? I be on pizza, sick of all. Hey, war, papandi pizza, me do pizza, nobu nobu, ah. Papiano di Cosnovo, Matin Basano, unje promelugana, could have set up pago di Bitcoin. So, we soon, no stomach, the moon is up on us clientela, or was a Bitcoin. Wow, sinigi mi gusta pago, ango. Hey brother, conta, me tocou o tabu de um caminho. O tabu tá doendo de trigo aqui. Ou se pera, tabu de cliente, você manda pedir pizza com Bitcoin, ó. Daqui o que você tá sendo, tô? Tá doendo de trigo ainda? Sim, tá doendo de trigo ainda. Por isso, você vem da companhia Ron Caribe. Você tá dando na Bitcoin. Ah, mas você que espalha Bitcoin, não? Não, olha, eu aqui de uma maneira nova para usar o Bitcoin, não sabia. Não me sinhava, sim. Ok.